E aí, pessoal, tudo bem? Por acaso você se lembra o que você comeu pro almoço na última quinta-feira? Responda rápido. Se você não consegue se lembrar, pode relaxar. Isso não significa que você tem uma memória horrorosa. E por falar em memória, como você acha que anda a sua? Abaixo da média, na média ou acima da média? E para te ajudar a responder essa pergunta, eu tô trazendo um teste bem simples para você. Daqui a pouco eu vou virar três dessas cartas que estão aí na sua tela e você vai ter apenas 3 segundos para memorizar cada uma delas. Obviamente, se você pausar o vídeo, o teste vai perder o sentido e você vai desperdiçar a chance de saber como você sairia nele. Preste bastante atenção que eu vou virar as cartas agora. Perfeito! Se eu pedir para você me dar a soma total dos valores das 3 cartas, qual seria a sua resposta? 19, 20 ou 21? A resposta correta é 21. E aí, acertou? Não? Tudo bem, eu vou te dar uma segunda chance. Só que dessa vez eu vou virar as cartas, mas eu vou te dar apenas 2 segundos para poder memorizar. Atenção, valendo! E aí, qual o valor total das 3 cartas juntas? Se você respondeu 16, parabéns, dessa vez você acertou. Mas e se eu te perguntasse qual das 3 cartas tem a figura de uma mulher segurando um espelho? Você conseguiria me responder com certeza? Não? A carta é essa aqui. Se você não soube responder, deixa eu explicar o que acabou de acontecer contigo. Nosso cérebro é programado para suprimir informações desnecessárias, para que dados importantes sejam processados mais efetivamente, causando o que os cientistas chamam de cegueira por desatenção. Nesse teste específico, a informação que era relevante para você era a soma total das cartas, e não quem segurava um espelho. Ou seja, se você não soube responder, não precisa se preocupar. Teu cérebro está funcionando direitinho. E como eu havia prometido, durante os meses de julho e agosto, em comemoração dos 2 anos do canal do Valentim, toda quinta-feira, um fã diferente aqui do canal vai fazer o encerramento dos vídeos. E para começar, vocês vão ver um fã lá de São Paulo que mandou um vídeo muito legal que eu adorei. Fiquem de olho! E aí, pessoal, tudo bem? Hoje ainda não é 16 de agosto, mas eu já dou adiantado os parabéns pelos 2 anos de vida do canal do Valentim. Se quando eu somente vejo o mundo com outros olhos, até a próxima!